Para essa propriedade eu tiro meu chapéu. Tá aí, meus amigos, mais uma oportunidade na cidade de Petroledo. Uma linda propriedade que parece uma chácara gigante, enorme, com uma vista panorâmica privilegiada na cidade de Petroledo. Ok? Vocês vão conhecer. E desde já quero agradecer vocês aí que estão se inscrevendo no nosso canal, que cresceu muito. Hoje já estamos com mais de 1.500 inscritos. Tem muita gente compartilhando, curtindo, se inscrevendo, como eu disse. Quero mandar um beijo aí pro Fit, Lucas, o nome dele, uma criança que está gostando muito dos nossos vídeos, pede pro pai, pra mãe, para assistir bastante nossos vídeos. Então tá aí, uma oportunidade. Fit, mais uma vez, um beijo, Deus te abençoe. E vou mostrar para você essa oportunidade aqui na cidade de Petroledo, vocês que querem levar uma vida no campo e na praia, porque nós estamos a 30 minutos da praia de Peruíbe. Então você está adquirindo 2 em 1, tá? Então tá aí, meus amigos, mais uma oportunidade na cidade de Petroledo. E desde já fica aí os meus agradecimentos, que todos estão procurando a gente para fazer vídeos nas cidades vizinhas também, que a gente está atendendo todo mundo de acordo com o nosso tempo. Nosso canal está crescendo muito, nossa procura é muito grande. E tá aí meus agradecimentos para vocês que estão acompanhando a gente aí no nosso trabalho. Muito obrigado, porque eu me tornei um especialista em imóveis rurais. E agora a gente está mostrando para vocês um imóvel que fica na cidade e ao mesmo tempo rural, porque estamos no campo e na praia, próximo de Peruíbe. Para esta propriedade eu tiro meu chapéu e vamos conhecer. Vem com nós, cinegrafista, vamos mostrar detalhadamente este imóvel. Tá aí, amigos, olha só. Bela propriedade, olha só o portão, né? Portão automático, cerca elétrica. Olha o tamanho da muralha dessa propriedade, é gigante. Vamos entrando aqui, uma propriedade que tem rede de água, de luz, internet, né? Tem interfone. E vamos, olha só a rampa dessa propriedade, né? Olha só, é uma propriedade muito linda. E vamos caminhando, olha só, toda cheia de flores, bem arborizada. Olha só o calçamento, tudo de pedra. Olha só, muitos detalhes aqui nessa propriedade, amigos. E vamos caminhando, porque é uma propriedade linda, linda, linda. Olha só o tamanho dessa árvore de flores aqui, logo na entrada, tá aí. Olha só o tamanho da casa, amigos. Olha só. Estamos aqui chegando. Como eu disse, é uma propriedade cheia de árvores, coqueiros, flores em geral. Olha só o tamanho da garagem. A gente vai andar na parte externa aqui da propriedade. Tá? Estamos aqui caminhando. É uma propriedade toda murada. Olha só. É uma bela propriedade, amigos. Toda cheia de verde. Aí. Vamos andando aqui pela parte externa da propriedade. Linda, linda, linda. Toda murada. Vamos caminhando. Ó, aqui logo subindo aqui, já tem essa mesona aqui, uma mesa redonda com vários bancos de concreto, tudo revestido, muito bonito. Tá aí a piscina, uma piscina linda, linda, linda também. Tem espreguiçadeira. Amigo, essa casa aqui é vendida de porteira fechada. Tá aí, amigos. É uma oportunidade para você que levar uma vida no campo e na praia ao mesmo tempo. Aqui é o setor da casa das máquinas, tá? Tá vendo? Toda murada essa propriedade, amigos. Nós já vamos entrar aqui na propriedade. Vamos caminhando, né? Na parte externa da propriedade. É uma propriedade muito bonita, amigos. Aqui você tem uma visão privilegiada das cidades. Aqui você consegue ver toda a cidade. Olha só. Você consegue ter uma visão privilegiada. Eu vou dar uma volta aqui de 360 graus para vocês verem como é bonita a cidade. Toda cercada de verde, montanhas.
falei, essa propriedade é toda murada, amigos. Lá, logo, logo vai ter, ali tem um setor de eventos. Tá lá, vou dar um zoom. Daqui você já pode estar assistindo os eventos que existem. Alguns eventos no centro comunitário. Estão lá montando as tendas, né? Onde tem vários eventos aqui. Você já está direto do camarote aqui. Você não precisa nem pagar ingresso. Daqui mesmo você pega os eventos. Tá? Olha aí, tô dando zoom. Tá? Lá tem muitos eventos. Você daqui mesmo você assiste, não paga nada. E tem mais aqui, tem os da queima de fogos também. Você assiste tudo daqui. Consegue pegar todas as cidadezinhas. Consegue ver de além daqui da cidade, de Petoleto, você vê de Tariri e de Peruíbe. Tá? Então você vai ficar de camarote vendo todas as cidades aqui que você consegue ver. Ali também vou dar um zoom, tá a igreja, a matriz da cidade. A lateral dela, tudo aqui é muito bonito. Aqui você tem uma vista privilegiada, né? Algumas fazendas próximas aqui também. Ali está a fábrica de doce de banana da cidade, está atualmente desativada. Tá? Mas olha só o verde, olha as montanhas, olha só, cercado de verde aqui na nossa cidade de Pedro de Toledo. Olha só, é um lugar lindo, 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 maravilhoso. Olha só a riqueza. Olha só, amigos, é um lugar maravilhoso, você está adquirindo e morar. Esse imóvel está para vender ou locar, tá? Então, tem essas duas possibilidades. Aí, amigos, olha só, cercada de verde. Linda, linda, linda essa propriedade. Agora vamos continuar fazendo um tour aqui na parte externa do imóvel, né? Vamos continuando. Aqui está a piscina, tem degrau na piscina, toda revestida de pedra mineira. Aqui tem um banheirinho social externo também, um box, tá? Você toma uma ducha, vai para a piscina, tá? Aqui ao lado também tem um corredor, no qual você tem acesso lateral da casa. Também vamos caminhando. Aqui é o lugar que você pode estar pondo um botão de gás. E vamos caminhando, amigos. Olha só. É uma casa com acabamento de primeira. É uma casa de alto padrão aqui na cidade de Petoledo, amigos. É um casarão mesmo. Como eu te falei, você adquirindo esse imóvel, você adquirindo 2 em 1. Olha só a garagem. Cabe vários carros. Tá? Cabe vários carros mesmo, tanto na parte interna como externa. E vamos circulando aqui o imóvel, né? Muito bonito. Toda varandada a casa, com umas vistas sempre privilegiadas. Tá aí. Estamos aqui na parte externa, olha só. Telhadão da casa, que bonito. Tem aqui a churrasqueira aqui também. O canto do guerreiro, né? Olha só. Essa casa é linda, amigos. Vamos caminhando. Cada parte dessa casa você tem uma visão maravilhosa. Uma visão privilegiada, olha aí. Olha só. Tem uma vista assim. Linda, linda, linda. Só. Olha aí, já tá tocando lá no centro comunitário lá. Vai ter, pelo jeito vai ter shows. Aí já começou. Tá tocando até a musiquinha lá. Vou dar um zoom. Aí. Então, agora vamos entrar na parte interna, conhecer a casa. Vamos ver mais um detalhe aqui, que também eu passei rápido. Aqui na parte externa ainda tem essa parte aqui que tem uma pia enorme também, tá? Então, aqui tem mais uma parte também que é a parte da lavanderia, tá? Olha só que acabamento, tudo acabamento de primeiro, tudo novo. Então tá aí, amigos, se quer levar uma vida no campo e na cidade ao mesmo tempo, tá aí. Essa linda propriedade. Aqui também tem os ganchos aqui fora para esticar uma rede. Imagina aqui você uma tarde aqui batendo essa brisa maravilhosa aqui.
você se espreguiçando. Qualidade de vida, investir em você, na família, né? Olha só, essa propriedade tá cheia de vasos lindos, né? Com belas flores, tá aí. Pronto, vamos mostrar detalhadamente para você. E o mais importante é você agendar uma visita e vir conhecer esse lindo imóvel pessoalmente, né? Para não ficar nenhuma dúvida, porque é uma bela propriedade. E o preço, então, está excelente. É uma casa que tem registro, está registrada, averbada, então você pode estar financiando também, né? Às vezes você não tem o dinheiro todo, ou nem tem. Tem uma parte, tem um sinal, tem alguma coisa, mas dá para você fazer o financiamento, né? Então, isso é mais importante, que você consegue adquirir esse imóvel através de um financiamento, né? Nós já vamos entrar no imóvel e mostrar detalhadamente para vocês. Então vamos entrar aqui nessa linda propriedade. Você já vê que é uma porta em arco, né? Olha só o acabamento. Toda de madeira maciça, né? É uma bela propriedade. Ela já está mobiliada em termos, né? Partes. Olha só o lustre. As cortinas, né? É uma bela propriedade, amigos. Para essa propriedade eu tiro meu chapéu. Tá aí. Vamos caminhando, esse espelho enorme também, tá na propriedade, os bancos, os quadros, belos quadros aqui na propriedade também, os móveis aqui, né, muito bonitos, um acabamento de primeira, aqui tem outro quarto, né, quarto com suíte, todos eles com lustre, né, e sempre com uma visão, sempre privilegiado, né? Nesse quarto aqui tem até ar-condicionado, banheiro aqui, um box, um gabinete, tá? E vamos caminhando aqui mais um banheiro social, mas também com box, né? Chuveiro. E vamos caminhando, né? Essa sala é linda. Esse móvel é muito bonito. Aqui tem algumas outros quartos aqui, né? Aí, esse aqui tem um guarda-roupa enorme já na parede aqui, anexo. Olha a propriedade, aqui também tem outro guarda-roupa. Tá até com as suas janelas aqui, suas portas fechadas, abertas, né, para circulação de ar, mas olha só o acabamento, né? Olha aí, é um box, é uma bela propriedade, amigos, linda, linda, linda. Vamos caminhando, nossa, olha essa cozinha que linda, olha essa mesa, com cortina, um lugar lindo, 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 uma cristaleira, olha só. Uma bela propriedade, amigos. Linda, linda, linda. Tem várias portas de saída. Tem porta aqui. Aqui é a porta que dá acesso à piscina, área de lazer, né? Tá aí, amigos. Propriedade super segura, tranquila, né?
todos os móveis aqui planejados, que vão ficar no imóvel, tá? Olha só, é uma cozinha ampla mesmo, muito boa, muito gostosa de ficar, né? Aconchegante. Olha só essa cristaleira cheia de pratos, copos, talheres. Tá aí uma oportunidade para você. E essa casa é cheia de lustres também, né? Tem todos os quartos tem lustres, né? Tem lustre principal também na sala. Então é uma propriedade linda, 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 amigos.